Vamos ao vivo para a capital, vamos com a participação da Ingrid Rocha, porque tem retorno, viu, gente, dos trabalhos na Assembleia Legislativa e também na Câmara Municipal da capital. É isso, né, Ingrid? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia também para toda a sua audiência. É isso, Ana. Hoje a Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul e a Câmara dos Vereadores de Campo Grande retomam os trabalhos, começando aí o ano de 2022. Na Assembleia Legislativa, a sessão deve começar às 9 horas da manhã, deve ter a presença do governador Reinaldo Azambuja e também de outras autoridades, e a população vai poder acompanhar por meio dos canais disponibilizados pela Assembleia. Isso porque essa semana a Lemes publicou uma nota dizendo que está proibido, neste ano, nesses primeiros meses do ano, a população ir até a Assembleia devido à situação da pandemia de Covid-19. Então, a orientação às pessoas é que elas acompanhem as sessões, estejam participando por meio dos canais disponibilizados pela Assembleia Legislativa. Além disso, os servidores da Assembleia que estão em trabalho remoto e que já foram vacinados devem retomar ao trabalho presencial, com exceção das gestantes que continuam trabalhando de casa. A expectativa é que essa medida valha até o dia 1º de maio de 2022. Então, as sessões vão continuar sendo de forma mista, com alguns deputados presentes na Assembleia, outros de forma remota, mas a população deve acompanhar por meio do canal da Assembleia Legislativa e também as plataformas digitais disponibilizadas por eles. Já na Câmara dos Vereadores, a sessão hoje será remota. Os vereadores devem participar, então, de forma remota, e eles vão votar hoje 5 projetos. Todas essas medidas levam em consideração a situação da pandemia de Covid-19. Vale destacar que a Câmara dos Vereadores vai permitir público futuramente. A expectativa é que possa trabalhar aí com 50% da capacidade de pessoas no plenário acompanhando as sessões, Ana.